Comigo tudo ótimo, graças a Deus. Tô aqui em cenário diferente, né? Vocês já perceberam. Tô aqui na casa da minha mãe, gente. Vim passar aqui uns dias com ela. Vim pra passar o dia das mães e vou ficar mais uns 2 dias aqui com ela. Aí eu vou estar gravando aqui um pouquinho pra vocês. A gente já foi ali embaixo numa chácara, gente, atrás de umas mudas de cebola pra me poder levar pra casa. Mas eu não consegui, gente. Aí eu gravei um pouquinho pra vocês lá o caminho. Aí eu vou deixar passando aí pra vocês agora. Vou gravar um pouco de tudo aqui por aqui hoje, tá, gente? Espero que vocês gostem. Já peço você que deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal se você não for inscrito. E aqui no caminho eu vi esse pé de coité, gente, na casa de uma mulher aqui que é conhecida da minha mãe. Aí a gente chamou e pediu ela. E olha que coisa mais linda, gente, o pé carregadinho. Aí eu quero essa fruta pra eu poder estar fazendo casinha de passarinho. Eu vi a mulher fazendo aqui no YouTube mesmo. E eu achei bem interessante, aí eu quero estar fazendo. Vou pesquisar como limpar ela por dentro pra eu poder estar deixando secar e fazer a casinha de passarinho depois com vocês. E aqui já estamos voltando para casa e olha essa imagem, que coisa mais linda, que perfeição de Deus. Aquela casinha de madeira ali que vocês estão vendo era uma frutaria, só que hoje não funciona mais como frutaria, tá fechada. Mas olha que imagem mais perfeita, gente. Aí nesse arado o pessoal planta hortaliça, só porque no momento ainda não tem nada plantado. Eles plantam alface, plantam couve, cheiro verde, plantam bastante coisa. A gente encostou aqui nessa lanchonete para poder descansar. Minha mãe tomou um suco de laranja, eu tomei um caldo de cana bem geladinho, bem gostoso. Eu amo caldo de cana. Coloquei meus coité aí, né, gente, para poder descansar os braços, que são bem pesados. A gente veio a pé. Já chegamos em casa, gente. Olha a quantidade de pimenta que eu colhi hoje, coisa mais linda. Essa aqui é aquela pimenta cumari. Ela é muito gostosa. Tem ela da amarelinha e tem dessa vermelha. Aí eu vou fazer uma conserva pra eu poder estar levando. Já tá na hora do almoço, a gente vai fazer um churrasquinho hoje. Olha essa carne, gente. Carne mais bonita pra assar com a gordurinha. Só o ouro. Acho que esse aqui é um coxão mole, se eu não me engano. Contra filé, não sei. Foi meu irmão que comprou. E a gente vai fazer um churrasquinho agora. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game. Aí eu vou colocar a churrasqueira ali, gente. Nos fundos tem bastante árvore, né? Tem pé de mexerica, goiaba, tem bastante árvore. Ele tá bem fresquinho aqui, tá um calorzinho, sabe? Mas como aqui tá bem fresquinho, vou tá colocando a churrasqueira aqui pra gente fazer o churrasco. Minha mãe tá sentada ali, meu irmão tá mexendo ali no galinheiro, arrumando o galinheiro ali. Tava bem feio, ele tá mexendo, tá arrumando. Aí vamos pôr a churrasqueira aqui, de baixo.
Oi, gatinho da benção. Benção pra tia. Deus te abençoe, meu amor. Vai chegando aí pro churrasco. Cadê a mamãe? Cadê? Cadê a mamãe, Lorenzo? Fala, madrinha, cadê a mamãe? Mamãe tá ali. Saiu? Fala oi, fala oi. Dá um oi assim, ó. Lorenzo, olha aqui pra titia. Lorenzo. Fala assim, oi. Oi, pessoal. Fala. Fala oi, pessoal. Fala oi pro pessoal. Keep all your game, as and lost, as and lost. It's all the same, as and lost, as and lost. Keep all your game, as and lost, as and lost. It's all the same, as and lost, as and lost. Dia seguinte por aqui, gente, aqui estão os coitês que eu peguei ontem. Peguei dois, um pra mim e um pra minha mãe. Aí eu quero fazer duas casinhas de passarinho, um pra mim e um pra ela. Aí eu acho que a gente tem que deixar secar primeiro, né? Pra poder abrir aqui a portinha pro passarinho. Vou pesquisar direitinho como que eu vou fazer pra poder limpar ele por dentro. Porque eu não conheço, gente, isso aqui. Eu vi na internet, né? E aí eu tenho que limpar ele por dentro. E depois eu acho que deixa secar. E olha aqui como que tá a hortinha da minha mãe. Tem poucas coisas plantadas, porque ela tá iniciando agora, novamente, né? Porque tava chovendo. Aí, no tempo de chuva, não presta a horta aqui, não. Aí, agora, como já passou a chuva, já começou aquele tempo seco, ela já começou a plantar novamente. Aí, aqui já tem bastante pés de pimenta. Os pés de pimenta estão bem bonitos, com as folhas bem verdinhas, bem grandes.
Tem uns bem carregadinhos, que inclusive eu colhi ontem, né? Algumas. Aqui tem bastante couve já plantada. Aqui no pé da mandioca tem algumas mudinhas, que ela semeou as sementinhas aqui. Aí tem algumas mudinhas que ela vai estar replantando depois. O canteiro de cebola já tá bem lindo já. Tem um canteiro de coentro também já plantado. E aqui tem acerola, já vou catar aqui algumas. Essas acerolas aqui são bem docinhas, gente. Uma delícia. E aqui o pé de limão tá bem carregado também. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha, gente. Tá bem carregadinho. Tem uns madurinhos, tem uns verdes. Tem de tudo aqui no quintal dela, graças a Deus. Só bênçãos. E eu vou encerrando esse vídeo por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho aqui do meu dia junto com a minha família, que pra mim são momentos maravilhosos, abençoados. Só gratidão a Deus. E é isso. Se você tiver gostado, deixe seu like, deixe seu comentário e se inscreva no canal. Tchau, gente. Fiquem com Deus. E eu vou chupar aqui agora minhas acerolas.